Eu sou Paulo Biak e esse é o Tente-se em Casa. E hoje eu vou fazer um castiçal. Para fazer esse castiçal, a gente vai usar um grampo sargento e um tubo de PVC de bitola 25mm. Eu vou cortar o tubo em 3 pedaços de 15 centímetros. Eu vou lixar cada parte do tubo, deixando essa parte bem acabada para tirar essas rebarbas de plástico. Para colar os tubos de PVC no grampo sargento, eu vou usar essa massa epóxi aqui. É importante tirar o pó do grampo e também do PVC para que a massa epóxi consiga aderir no material. Eu fiz uma cobrinha de massa epóxi que eu vou colocar aqui no grampo e vou colocar agora os PVCs ao redor dela. Esse castiçal é bem inusitado e para dar essa pegada eu fixei os PVCs em alturas diferentes. Antes de pintar, a gente vai esperar secar a massa por 12 horas. Enquanto isso, se inscreva no canal e não esquece de curtir o vídeo. Agora eu vou pintar a peça, mas antes eu vou isolar a rosca para que ela continue funcionando. Eu vou pintar da mesma forma que eu pintei o balanço, que você pode assistir no vídeo clicando aqui em cima. Não esquece de me seguir nas redes sociais que estão aparecendo aqui. Agora que a peça está pronta, a gente vai colocar as velas e acender. É fácil, é simples. Tente-se em casa.